gente, paz seja convosco. Este é o podcast oficial da Igreja do Evangelho Quadrangular e estamos com mais um episódio preparado especialmente para você, para falar a verdade, preparado especialmente para as mães. Hoje um episódio especialmente para as mães, aquelas que querem ser mães, temos muita coisa boa aqui. Mas antes de entrar no tema de hoje, eu quero agradecer você que está ligado conosco e te deixar, né, as nossas recomendações de sempre. Já se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa o sininho. Toda vez que tiver um conteúdo novo por aqui, você vai ficar por dentro das nossas novidades. E também nos acompanhe nas nossas redes sociais oficiais. Você pode ir lá no podcast Paz Seja Convosco, nós estamos também no TikTok, no Insta. Fique à vontade para nos seguir, porque você vai sempre pegar os melhores cortes. Mas é claro, gente, que o corte não se compara a assistir um episódio completo. Então, por favor, fique com a gente até o final. E não somente isso, curta, comente, compartilhe. Vamos levar essa mensagem, como a pastora Bianca sempre diz, vamos fazer o evangelismo digital. Porque eu tenho certeza que muitas mulheres serão alcançadas pelo conteúdo que nós vamos compartilhar aqui hoje. Então, sem mais demora, para irmos direto ao assunto, por aquilo que você está esperando. Hoje nós temos a oportunidade de receber aqui uma pastora muito especial. Ela é casada, ela é mãe, ela é avó, ela é pedagoga, psicóloga, terapeuta familiar sistêmica e ela vai falar conosco sobre a maternidade e a saúde mental. Então, pastora Elizabeth Cavalcante, seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Eu estou muito feliz de estar aqui e poder compartilhar de algumas coisas que há necessidade nos dias atuais. Amém. Bom, hoje, né, a gente fala assim do Dia das Mães, talvez a gente pense em falar coisas corriqueiras, mas o nosso propósito foi principalmente falar da saúde mental. Tem sido dito muito sobre esse desgaste que as mães sofrem. Eu recentemente li uma reportagem sobre burnout materno, né, que uma síndrome que até pouco tempo era ligada somente a um trabalho, vamos dizer, formal, né? Não, nunca vi, não que maternidade não seja um trabalho, mas a gente nunca tinha ouvido falar disso ligado a um trabalho, à maternidade, né, em si. Então, pastora, como que essas síndromes modernas, a ansiedade, a depressão, a gente já conhecia, mas como que essas síndromes modernas, elas afetam as mães nos dias de hoje? Então, nós temos tantas síndromes que muitos não conhecem. Essa burnout para a questão materna realmente é muito complicado, porque há uma exigência da sociedade em relação ao primeiro filho, ou então ao segundo, terceiro filho, quantos filhos tiverem. A sociedade exige, e a mãe, por si própria, pela complicação dos hormônios que estão rebaixados naquele momento, pelas tarefas que mudam todo o trajeto familiar naquele momento, ela acaba exigindo de si própria e acaba tendo doenças emocionais e até chegando à depressão. A depressão, não, nos dias atuais, não é só para um determinado tipo de pessoa, mas vai de a mãe na hora do puerpério, ou em todas as idades possíveis. Então, existe a ansiedade, que também é o oculto que nós não sabemos, o futuro que nós não sabemos. E também é dado nesta época da maternidade, da maternagem ou maternidade. Qual que é a diferença, maternagem e maternidade? Maternidade é o momento que você gera o filho e você pare esse filho. É o momento de dar à luz. E a maternidade é o cuidado, é o amor, é a amamentação, os primeiros dias. E
por aí afora, né? Uhum. Pela vida inteira. Porque a maternidade, muitas mães têm os filhos, mas não faz a maternagem. Ah, elas deixam sim. o filho no meio do caminho. Uhum. A gente conhece muito esse tipo de mãe que abortam os seus filhos com 1 mês, 1 ano e deixam para lá. Então, elas não fazem a maternagem. Maternagem é muito importante para a mãe. Uhum. Né? Para a mãe e para os filhos. Uhum. Então, existe essa diferença. Entendi. E a gente, a pastora falando sobre que já tem essa carga hormonal, na verdade, a baixa hormonal, né, a baixa dos hormônios, contribui já para que a mulher fique vulnerável. Né, sim. Nesse... Mas a gente também vê uma grande... A pastora também comentou sobre uma grande pressão cultural. Sim. Eu acho que as redes sociais elas têm um grande peso nisso, não tem, pastora? Tem. Hoje em dia nós temos muitas informações, algumas certas, outras erradas, né? Muitas conversas e muitas reportagens ou artigos que saem na internet e que muito se direcionam por este lado. Então, há pouca informação nessa área, né, da saúde mental e na questão da maternidade mesmo. E, por esse fator, muitas pessoas erram, porque acabam tendo um conhecimento da vizinha, da amiga, que aconteceu... Daquele post, né? Daquele post que está lá na internet e que elas se direcionam por aquilo lá. E, na verdade, precisa de uma informação mais real, mais certa. E aí a gente precisa procurar o lado certo. Sim, né? Parece que fica uma cobrança maior porque você olha certas influencers, né? E sim. parece que elas dão conta de tudo. E aí você volta para sua casa e você não está dando conta, né? O cesto da roupa das crianças ainda está lá. Você não sabe se você cozinha, se você lava a roupa e tal. E eu acho que muita da frustração da mãe vem disso aí também, né? Então, a síndrome de burnout que você mencionou, ela explica bem isso. É a questão de não dar conta dos afazeres. Hoje, nós vivemos um mundo moderno em que a mulher sai para trabalhar fora. Né? Então, ela tem o seu lado profissional. Além disso, ela tem os afazeres de casa, o bebê que nasceu, as questões da família, talvez um outro filho que ela tem que dar conta. E aí ela olha esses posts, né, e ela diz, nossa, tudo muito legal. Mas não sabe que lá talvez essa influencer tem uma babá, ela tem um meio social mais evoluído, melhor financeiramente. E ela olha para si e ela diz, poxa, eu não estou dando conta. Por que eu não estou dando conta? Será que... E o burnout explica bem isso, que ela acaba não vendo que ela tem competência para aquela ação, para aquela situação que ela está vivendo. Uhum. E aí ela se frustra. E aí entra em depressão. Uhum. E ela não dá conta que ela está em depressão. Porque ela não dá conta das demandas que ela está vivendo e nem de si própria. Porque o burnout, a primeira situação que acontece, ela abandona a si própria. Esse né? é o primeiro passo. Primeiro passo. Ela começa a se envolver tanto com aquela criança que nasceu... que ela quer que a sociedade ou a família ou quem está em volta dela vê que ela tem competência para cuidar daquele bebê ou daquela família. E ela acaba se abandonando. Uhum. Né? Então, ela quer mostrar para os outros que ela consegue. Mas, na verdade, ela está tendo um abandono de si própria. É aquela busca de ser a mãe perfeita. Isso. Uhum. A mãe perfeita. E não existe mãe perfeita. Não existe porque nós podemos acudir numa situação, mas, às vezes, nós deixamos outra. Uhum. Né? Outra situação. Então, a mulher tem que ter consciência de que ela não é perfeita. Não deu para fazer hoje? Vamos deixar para amanhã. Mas a necessidade dessa melhora é compartilhar daquilo que ela está sofrendo.
compartilhar com a família, compartilhar as tarefas. Uhum. Muitas mulheres têm ajuda do marido, da mãe, da sogra, de alguém. Mas muitas não têm, muitas são mães solo. Sim. E aí complica um pouco mais, né? Sim. Porque ela não tem o apoio do companheiro, do marido. E aí complica, né? Então, precisa, nessa hora, ter ajuda. Ajuda de pessoas em volta, para que ela esteja coordenando as coisas. Uhum. Então, para ela reconhecer e ter uma mudança, o passo principal é pedir ajuda. Pedir, né? Ajuda. Pedir ajuda. Mas muitas mulheres, elas não se reconhecem nessa época, que estão vivendo essas síndromes, a questão da saúde mental. Elas precisam que a família também esteja envolvida, enxergando, né? Muitas mulheres acham que é apenas um cansaço normal? Muitas pensam que é uma fadiga, que é uma exaustão de tantas tarefas, mas a verdade é uma síndrome de burnout que está vivendo ali. Uhum. E muitas adoecem, muitas mulheres precisam de uma terapia, aí nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Muitas precisam de descanso, muitas mulheres precisam que o marido assuma o compromisso da noite, por exemplo, né? Para olhar o filho, para levantar e pegar uma mamadeira, alguma coisa assim. Então, ela precisa de muita ajuda. Certo. E, pastora, vamos pensar, né? A gente falou de como ela pode, em que nível que ela pode chegar, chegando até uma depressão, né? E algumas, e também a gente tem meios para prevenir isso, né? Como que a gente faz para prevenir e como que a gente faz para tratar? Quais seriam as medidas nesse caso? Primeiro, a mulher tem que ser muito informada, né? Ela tem que ter informação durante o período da gestação que ela pode chegar nesse nível de exaustão, né? A maioria das mulheres que tem os seus bebês, ela muda toda a rotina da vida dela. Muda a rotina de dormir, muda a rotina do dia a dia. Então, ela precisa estar preparada para isso. O que nós precisamos pensar? Numa informação mais direta, né? Nós temos informação, como eu disse, pela internet, pelas mídias, muitas vezes errada. Mas ela precisa ser informada de alguma forma. Através de palestras, através de seminários, através da igreja, através de pessoas capacitadas para isso, de profissionais, uhum. Primeiro. Segundo lugar, ela precisa dessa ajuda familiar, né? Dessas pessoas que estão ali prontas para ajudar. E precisam também de pessoas que estejam levantando. Porque há uma baixa estima nesse período. Uhum. Né? Os hormônios, eles acabam rebaixando. Que existem 4 tipos de hormônios, principalmente femininos, que é o bem-estar, o prazer. Existem esses hormônios que são rebaixados durante... Já na gestação e durante a amamentação, eles continuam rebaixados, né? E a mulher, ela se enxerga feia, né? Ela se enxerga talvez não apta para aquilo que ela está proposta a fazer ali. E tudo isso influencia na sua questão da saúde mental. O que, que ela precisa? De ajuda, só de ajuda. Né, de alguém que a motive, que alguém que esteja próximo, uma rede de apoio. Talvez ela precise de uma rede de apoio. Graças a Deus, nós vamos entrar até na questão espiritual. Graças a Deus que a igreja de hoje, do século XXI, ela está dando essa abertura para a saúde mental. Uhum. Antes se olhava para a saúde mental como pessoas endemoniadas, como pessoas que estavam precisando de ajuda. Hoje não, ajuda só de profissionais, né? Psiquiatras, que era uma loucura e tal. Hoje não, nós estamos vendo que a sociedade, pela pressa,
de tudo ser para ontem, acaba toda a sociedade ficando doente mentalmente. Uhum. E aí ela precisa dessa ajuda também, desse apoio da igreja, né? Na oração, na orientação, né? E pessoas que estejam ali por perto para ajudá-la. Então, esse é um dos fatores que é muito importante para a época tanto da gestação quanto da maternidade no início. Que ajuda ali a prevenir essas Sim. questões, né? Sim. Mas não tem jeito, precisa procurar ajuda, né? Precisa. Precisa ajuda de profissionais. Quando ela nota que ela... Quando se nota que há uma depressão, quando a tristeza ela passa de 15 dias. Ah, certo. Aquela angústia... aquilo que você não sabe por que, que você está sofrendo, por que, que você chora, por que, que há uma tristeza que não tem controle, mesmo que você vê o bebê ali rindo e que as pessoas estão sorrindo ao seu redor, mas há uma tristeza dentro de si. 15 dias. A tristeza não pode passar de 15 dias. Uhum. Aí tem que procurar ajuda profissional. Antes, a gente pensava, quando se falava de depressão, a gente só pensava naquela pessoa, naquela mulher que ela se sentia... Ela nem conseguia levantar da cama, né? Ela não conseguia dar conta de nada. Mas hoje, existem mulheres que estão nessa condição, mas que agem como se tudo estivesse normal? Sim, elas disfarçam o máximo possível, levam a vida, trancos e barrancos, né? Mas elas estão sofrendo. Lá no seu travesseiro, elas choram, né? Muitas desejam a morte e na verdade, é uma depressão profunda. E muitas não procuram ajuda por vergonha, por achar que vai passar, por achar que vão vencer sozinha. E, na verdade, não se vence uma depressão sozinha. Uhum. Ela precisa de ajuda. Orientação em todos os aspectos. Como agir. Uhum. Né? Graças a Deus que hoje nós temos a psicologia aí para essa ajuda profissional. Né? Às vezes a pessoa diz assim, mas eu não tenho condições financeiras. Porque fazer uma terapia não é uma coisa muito barata, né? Vamos dizer assim. Mas existem profissionais que fazem ação social nessa questão. Existem faculdades que têm... que dá o direito para as mães, para as mulheres fazer a sua terapia lá gratuitamente. Então, existem meios para com que elas procurem ajuda. Uhum. Só que eu ainda, no meu ponto de vista, eu acho que a igreja está um pouquinho ainda devedora disso. Ela precisa estar mais informada nesta área para a ajuda dos seus irmãos, dos seus membros. Porque a ajuda não é só para as mães, são para todas as pessoas. Né? Nós vemos, entrando em outro aspecto, nós vamos ver os idosos. Os idosos são os mais depressivos. 90% dos idosos são depressivos, porque eles já estão num isolamento social. Uhum. Então, há uma necessidade da igreja... fazer veemente esse trabalho, né? De pegar os psicólogos, os assistentes sociais que existem dentro da igreja e trabalhar bastante a respeito disso. Ser mais intencional, Sim. né? Mais direto. Mais direto. É. Porque às vezes a gente vê as pessoas entrando e saindo, como nós falamos, né? E parece que está tudo bem, né? E de fato... as coisas não estão lá, né? Ela está se esforçando para manter Sim. tudo ali, equilibrando tudo. Mas, pastora, quando falou da autoestima, eu acho que existe uma grande dificuldade da mulher se perceber como mãe, mas também não se esquecer que é mulher, principalmente esposa, né? Porque esse período parece que, se não for bem tratado, começa a surgir problemas ali no Sim. relacionamento conjugal, né? A pastora, como terapeuta familiar, pode falar um pouco sobre isso. Então, a mãe fica tão
extasiada ali com aquele momento materno, porque é esplendoroso, é maravilhoso ser mãe. Sim. Né? Eu fui mãe de 4 bebês, né? E adotei mais 2 meninas, né? Então eu tive gestações diferentes. Gestações de 9 meses, gestações de 11 meses e de 3 anos e meio, que foi a espera das adotivas. E este momento, ele é maravilhoso. Ela, tanto ela está envolvida ali com o bebê, que muitos maridos se sentem isolados nesta hora. Porque se perde um pouquinho, é porque ela está na época da amamentação, de não dormir à noite direito, porque ela vai acordar para amamentar, ela vai acordar para ver o bebê e outras coisas. Então, este momento é muito perigoso o casal ter um afastamento. Então, há necessidade que durante a gestação se converse sobre isso. Uhum. Para que no período, nos primeiros 6 meses, pelo menos, deste bebê, não haja nenhum tipo de problema entre o casal. Os dois estejam envolvidos. A maternidade, a gente fala maternidade da mãe, mas eu até penso que essa maternidade não é só para a mãe, é para o pai também. O pai tem que estar envolvido, uhum, né, em tudo. Uhum. Né? Há pais que levantam de madrugada e vão lá trocar os seus filhos. Mas tem outros que não querem nem saber e deixam a mãe cuidar de tudo isso. E aí provoca essa separação entre os dois. Então, é muito complicado o casal que não estão os dois envolvidos neste momento que o neném nasce. E, às vezes, mesmo após, né, desse período, parece que há uma devoção. Eu não sei, porque eu sou a favor, né, eu sou uma manifestante de filhos não dormirem na cama dos pais, eu sou dessa linha, né? Mas parece que mesmo depois a mulher não tem mulheres que não conseguem voltar, né? Depois elas parece que elas são só mães assim, sim, né? E às vezes até trata o marido como filho também. Sim. E se esquece dessa outra parte, né? Então é muito importante você falar sobre isso, porque há mães que se envolvem tanto com os filhos que o marido fica de lado. O que acontece é, primeiro é para o filho, tudo é para o filho. A gente passa um determinado tempo da nossa vida e os filhos vão embora. E o marido está ali. E, de repente, você olha para o marido e diz, quem é você? Porque teve um período da vida que houve essa ruptura. Os filhos entraram no meio e ela se envolveu tanto com esses filhos que esqueceu o marido de lado. Então, há muita necessidade que isso seja cuidado com muito carinho, para que não ela seja mãe, mas ela seja esposa. Uhum. Porque ela volta a ter envolvimento emocional com o marido, sexual com o marido. Ela precisa desse momento só deles, né? Eu digo que tem que pôr os filhos de vez em quando na casa da avó, ou então deixá-los com alguém e ter o seu momento especial. Ah, é dia de... Ah, mas eu não saio para jantar com meu marido porque eu tenho meus filhos. Não, dá comidinha para eles antes e vá ter o seu período com o seu marido. O seu momento especial. Porque mãe, nós vamos ser sempre... Mas na relação marido e mulher, precisamos voltar ao que era lá desde o começo. É uma relação que tem que ser cultivada, né? Sim, todos os dias. É como uma flor que precisa ser ali aguada, colocado água o tempo todo. A relação familiar precisa ser cultivada o tempo todo. E a pastora falou, quando chega esse momento, né, que os filhos se vão. Como que é para a mãe esse momento? Eu posso dizer, porque os meus estão todos casados. É um luto, na verdade é um luto, né? O luto não é só quando se perde alguém que morre, mas os filhos, quando vão embora, é um luto para a mãe. Não importa se é menino, se é menina, se é um, se são 10, nessa separação, realmente a mãe sofre um pouco.
Ela acha que está perdendo, uhum, né? Precisa isso ser muito trabalhado na vida desta mulher para que ela olhe para as circunstâncias que os filhos estão indo, e a gente cria filho é para a vida. E eles precisam formar novas famílias. Então, é muito importante que isso seja muito trabalhado na nossa cabeça antes, né? De uma forma de abertura, de deixar ir, né? Deixe que eles vão e sigam as suas vidas. E esse luto acontece também quando o filho não se torna o que a mãe idealizou, sonhou? Sim, muito. A mãe fica frustrada. Muitas entram em depressão porque ela gostaria que acontecesse com aquele filho aquilo que ela idealizou. E não acontece. Uhum. E ela vai frustrar, ela vai chorar, ela vai entrar em depressão. Muitas não revelam, né? Existem pessoas que eu cuido, tal, que revelam essa dor, né? A dor do filho que não era o que ela esperava. E não tem como resolver, porque nós não resolvemos a vida dos nossos filhos. Eles são independentes, eles dependem de nós até uma certa idade, e depois eles tomam conta de suas vidas. Uhum. E isso fica realmente um luto também. Então, essa dor do luto, a dor do luto, ela pode acontecer quando na questão do ninho vazio, o luto pelo filho não se tornar aquilo que se imaginou. Sim. E tem o luto também, talvez nós tenhamos aqui pessoas nos acompanhando, de pessoas que não puderam ter filhos e receberam essa notícia também, né? Também. E aí tem o luto da mãe atípica, né? Que também entra no que falamos do filho não ser aquilo que ela sonhou. Como, pastora... lidar, como que essa mulher, como que acontece o processo do luto, esse tempo, como que identificar, não, está passando do limite, eu preciso buscar ajuda, porque o sentimento do luto, ele é normal, né? É normal passar por ele, mas qual que é o ponto que eu preciso de ajuda, eu não preciso de ajuda, eu, talvez não é comigo, mas eu posso observar alguém que eu tenho que intervir e ajudar, como que podemos pensar nisso aí? Então, o luto ele tem prazo de validade, né, para começar. Ele não pode passar de 7 meses a 1 ano. Então, nesse processo de luto, ela vai negar, ela vai aceitar, ela vai resmungar, né? É um processo muito difícil. Ela vai chorar durante esse processo. Não pode passar desse período. Passou desse período, ela vai precisar de ajuda, né? E quem está ao redor vai perceber por que que aquela mãe está triste, por que que aquela mulher está triste. Existe o luto, por exemplo, de ser diagnosticado que ela não pode ter filhos, por exemplo. Eu conheço pessoas que sofrem por causa disso, mas superam essa dificuldade. Há outros que não superam, que vão passar a vida inteira lamentando por não ser mãe, né? não por causa de si, talvez por causa do marido ou por outra circunstância qualquer. Há uma necessidade de ser trabalhada essa mente, né? As nossas emoções estão retidas na nossa alma, né? E é a nossa alma que precisa de ser tratada, de ser cuidada. Né? Então, a gente crê no poder da oração, a gente crê no poder da palavra, mas a gente crê também nos profissionais de hoje que podem ajudar nesta área, né? De estar orientando. Há muitas mulheres que não podem ter filhos e elas partem para a adoção. Uhum. Né? E elas vão para a adoção e acabam sendo realizadas com este ato, que é tão bom e tão importante quanto ter filhos, né? Outras não. Não, eu não quero ter filhos, eu não quero... Realmente, se Deus não me deu, eu realmente estou tranquila, né? Então, há necessidade de ser cuidado essa cabeça, uhum, né? Essa mente trabalhada para que ela não esteja doente o tempo todo. Certo.
E, pastora, falou de, a gente falou sobre a igreja, né? Promover algumas coisas. O que que a pastora, por exemplo, podemos ter líderes de mulheres aqui, o que que seria de prático que a igreja pode começar a fazer, principalmente pensando em mães? O que que nós poderíamos oferecer como igreja para ajudar nos primeiros meses, ou, na verdade, uma ajuda, né, contínua, né? Então, eu penso que a igreja tem um papel muito especial, tanto para as mães quanto para as famílias, né? É, na questão de seminários, de palavras, né? Nós temos aí o mês de maio, que é o mês voltado para a família. Providenciar nesse período uma palavra especial, uma palestra especial com pessoas que conheçam o assunto, né, inteirado em todos os aspectos, para estar revelando para as mulheres ali, tirando dúvidas daquilo que elas têm. Então, a igreja tem um potencial enorme para estar ajudando essas mulheres, essas mães, né? Através de palavra, uma rede de apoio. A igreja precisa estar pensando num profissional ou não profissional, mas uma pessoa que conheça o assunto, com mais algumas pessoas juntos, né, juntas ou juntos, para que forme uma rede de apoio para as pessoas da igreja, uhum, né, cuidando dessas pessoas. Olha, nas nossas igrejas, nem todas as pessoas estão saudáveis mentalmente, né, emocionalmente. Você pode perceber quando há uma campanha para trazê-los à frente e tem muita gente doente. E nós precisamos cuidar desta área emocional, né? Nós cuidamos do físico, indo ao médico, ou fazendo um exercício, ou cuidando em dietas, mas emocionalmente, mentalmente, precisa ser mais cuidado essa área. Uhum. A igreja precisa pensar muito nesta área, porque nós estamos evoluindo, né? Já não somos aqueles fechados, de mente fechadas, onde não era tão aberto as questões e nem se falava em depressão. A depressão e essas síndromes são recentes, de 20 anos para cá, né? E aí nós precisamos pensar, o que que podemos resolver? É realmente trazer à existência ali estudos específicos para esta área. Uhum. Então, a igreja precisa atuar nesta área com urgência. Então, palestras, rodas de conversa, né? Terapia em grupo, alguém que esteja inteirado no assunto, fale, soltar o que precisa. E numa roda de conversa, como você disse, é onde nós nos abrimos, onde a mulher, ela põe para fora, ela se sente à vontade. Talvez não na primeira reunião, mas talvez lá para a terceira. Ela começa a abrir do seu sofrimento interno. Uhum, uhum. Isso é muito bom, muito importante. A gente, às vezes, deixa para outras instituições coisas que nós mesmos podemos estar fazendo. Sim. Né? Trazendo ali... primeiro tem o texto bíblico que fala das mais velhas instruindo as mais novas, isso, né? Que já passaram por isso, que pode ensinar a forma certa de amamentar, como trocar uma fralda, dar algumas dicas práticas. Mas também, hoje, nós temos mais profissionais na igreja do que nós tínhamos há alguns anos. Maravilha, atrás, né? Que podem fazer muito bem essa rede de apoio. E, pastora, tem alguma história assim, que a pastora possa compartilhar, que seja prática de uma mãe que chegou no momento desse e como que ela superou e pôde desfrutar da maternagem com alegria? Nós podemos ver muitas mulheres, biblicamente falando, né? Vemos mulheres que tiveram seus filhos, vemos o caso de Ana, né, que foi tão importante. Ela teve a maternagem por um determinado tempo e depois ela entregou ao Senhor, uhum, Samuel. Nós vemos a própria Maria, né, mãe de Jesus, também teve um período ali e teve um momento que ela teve que
abrir mão do seu próprio filho. Mas vemos nas histórias atuais mulheres que realmente tiveram grandes problemas e que precisaram de ajuda, né? Eu penso assim, numa questão... Vou te falar até de uma filha. Ela teve bebê dia 7 de março. E ficou comigo esse período e eu acolhi ali todo... Era a primeira filha. No mês de abril, nós tivemos a convenção em Santa Catarina. E a bebê já estava com 25 dias. E eu disse, olha, eu estou indo para a convenção, agora está tudo arrumadinho, tudo certinho. Você sabe agora como conduzir. E ela me liga lá em Santa Catarina. Mãe, eu não sei como é que cuidar dela sozinha. Eu acho que eu não vou dar conta. E ela chorou muito no telefone. Eu disse, minha filha, você teve todo o suporte, você tem todo o suporte para estar cuidando dela. Então, eu vou orar com você agora por telefone. E qualquer coisa, você me liga, eu vou estar te orientando o tempo todo. E aí, orei com ela e fui orientando durante, olha a fralda, vê a hora da mamada, se ela gemer, você sabe que ela está com dorzinha. Ela superou aquela dificuldade, uhum. Né? Hoje minha neta está com 18 anos, essa é que ela teve bebê. Então nós vemos muitas histórias de mulheres que realmente achavam que não iam dar conta e pediram ajuda e superaram a dificuldade. O que precisa é nós estarmos atentos a quem está ao nosso redor, né? A mulher que talvez não tenha nem ideia do que fazer com o bebê, né? O que fazer com a sua família? O que fazer com os filhos na época que estão indo para a escola? Né? De dar conta do trabalho fora, do trabalho em casa. E a igreja precisa estar orientando. E uhum. Quem está ao redor? A família, falando de terapia familiar sistêmica, a família ela precisa estar envolvida em todas as atividades da própria família. Como seria isso, pastora? Por exemplo, o filho vai para a faculdade, eu vou fazer jornalismo, vamos dizer assim. A mãe ela tem que estar inteirada no assunto para viver a história do filho. Porque senão ele fica um ser isolado naquela família. Uhum. Né? De repente, a mulher casa com um homem que vai para o alcoolismo. A família toda sofre com essa situação. Então, a família toda precisa estudar um meio para que este homem seja curado. Então, a terapia familiar sistêmica, ela envolve todos os assuntos que envolvem aquela família. Porque muitas famílias, os filhos não interagem com o que os pais estão vivendo. Talvez estejam vivendo momentos de dificuldade financeira, os filhos não estão nem aí. Também ao contrário. Então, todo mundo precisa sentar. E a terapia familiar sistêmica, muitas vezes, não precisa sair para fazer essa terapia. A própria família pode fazer essa terapia. Sentar e expor todas as dificuldades e tentar achar um meio para que isso seja equilibrado na família. Entendi. Cada um fazendo o seu papel ali. Sim. Ah, sim. Não haver um isolamento ali, porque a família de hoje, essa família moderna, cada um cuida de si, Deus para todos, né? E nós sabemos que não é assim. A família ela tem que interagir em todos os aspectos, social, financeiro, emocional, em todos os aspectos ela precisa estar junto. Estar ali juntos, de braços dados, para que se resolva todos os problemas daquela família. Entendi. Então, às vezes, nós, né, como mães, não deixamos os filhos fora das decisões, mas acabam que eles são afetados por aquelas decisões, né? Eles nem sabem porque os pais estão nervosos, porque que os pais estão tristes, porque os pais estão isolados. Eles nem sabem. E há uma necessidade muito grande para que isso se corrija. E fazendo essa terapia familiar sistêmica, todo mundo vai saber do que está acontecendo. Uhum, uhum. É aquela história do pai dizer assim para o filho,
olha, eu não posso comprar o presente agora para você e tal. Talvez ele esteja num momento terrível financeiro. Mas ele precisa se abrir com o filho. Olha, nós estamos com dificuldade financeira agora, não é hora. Então, ele precisa se abrir. Quando a família está nesse contexto de terapia familiar, ela acaba sendo mais feliz, mais realizada. Então, ela precisa ter essa abertura dentro de casa. Na verdade, né? Todos vão se sentir parte, né? Sim. Porque, às vezes, o casal tenta resolver tudo e os filhos não entendem, né? E muitos revoltam. Por isso que, desde pequenininhos, os filhos precisam estar sabendo de todos os programas e todas as dificuldades da família. Sim, muito interessante isso, pastora, porque muitos problemas, falando até da maternagem, vou até para o lado maternagem, né? Porque essa exigência, e eu acho que um pouco dessa filosofia, dessa ideologia feminista, colocou isso mais como se a mulher não precisasse de ajuda. Ela dá conta sozinha, sim, ela faz tudo sozinha, então ela não precisa, né? E isso colocou uma carga tão grande que ela acaba isolando, como a pastora falou, cada um tem a sua própria vida. Então, o homem não quer se envolver, a mulher acha que está sozinha, mas ela também toma a frente. Aí ninguém sabe os planos dos filhos, o que eles querem fazer. E quando quer, não interage, ninguém sabe do assunto. Então a mulher não sabe o que o marido faz no trabalho. Não. O marido não sabe quanto que está, sei lá, custando um litro de leite ou como... O que dá para uma criança quando está com cólica, né? Então, é muito interessante essa abordagem tão necessária para o dia de hoje. Então, e a maioria das famílias, os filhos muitas vezes caminham para as drogas ou entram em depressão e os pais não ficam sabendo. Porque não há essa abertura em família, uhum, entendeu? Ele acaba descobrindo que o filho está doente depois que está muito grave. Então, precisa haver essa mudança dentro das famílias, uhum, né? De conversar. Muitos pais falam, eu já estou cansado, trabalhei o dia todo, realmente eu não tenho tempo para isso. Mas arrume um fim de semana para fazer essa reunião, né? Esteja separando um tempo para essa família, para conversar, uhum, para que tudo se resolva. Uhum. Nós teremos filhos mais saudáveis, adolescentes melhores, né? E uma família mais saudável em todos os aspectos. Voltando um pouquinho, como nós falamos, quando a mãe está com esse esgotamento mental, depressão, outras síndromes, ansiedade e tal, nós falamos do prejuízo para a mãe. Mas, pastora, como isso afeta um filho? Isso vai afetá-lo para o futuro? Estar convivendo com uma mãe que não esteja bem mentalmente? Sim, eu conheço casos de filhos que foram infelizes a vida toda porque não tiveram uma mãe saudável. Não viram uma mãe equilibrada emocionalmente. Então, vai trazer para esse filho também a questão da insegurança. Porque a mãe saudável mentalmente, ela vai olhar todos os aspectos desse filho. Se ela não está equilibrada emocionalmente, ou mentalmente, vamos dizer assim, ela vai trazer insegurança para o filho, ela não vai estar presente. Mesmo que ela esteja ali, ela não está presente. Entendi. Porque o mundo dela é outro. Uhum. Né? A pessoa que é afetada na saúde mental, muitas vezes ela não é participante dessa família. Ela está alheia. O mundo dela é outro. A mente dela, ela pensa o tempo todo, sem expor essa dor que ela sente. Então, ela afeta com certeza os filhos. Entendi. Criam-se filhos inseguros. Entendi. Então, não, o prejuízo não é só para ela. Não, é para o filho também. Muito. Uhum. Muito.
E há assim, casos em que os filhos acabam também desenvolvendo as mesmas síndromes, depressão, ou se tornando ansioso por causa da mãe ou não? Olha, esses dias eu vi uma mãe muito agoniada, assim, porque ela ia casar. E casamento só para formalizar uma união que já havia bastante tempo. E ela estava com uma menininha de uns 8 anos. E a menininha disse: "Ah, eu estou muito angustiada. Eu estou muito angustiada, agoniada." Porque ela via na mãe aquilo. Uhum. Entendeu? Uhum. Então, nós passamos alguns comportamentos para os nossos filhos daquilo que nós vivemos. Comportamento. Agora, se falarmos de uma doença mental, aí precisa ver se é genético. Entendi. Né? Porque a maioria dos filhos que tem esse comportamento de depressão ou de ansiedade são comportamentos que eles adquirem do ambiente que eles vivem. Né? Uhum. Se a mãe ela é calma, se ela é suave, se ela é tranquila, ela vai ter filhos também da mesma forma. Entendi. Entendeu? Então, a maioria dos comportamentos, das ansiedades e depressões, é do ambiente que se adquire ali. Entendi. E precisa ver, vai se ver isso através do psiquiatra, se aquela depressão ela é por falta de alguma medicação. Porque há, falando nisso, há algumas depressões que não é por causa do comportamento daquela época, do, vamos dizer, da maternidade, ou de um casamento que está destruído. Está com alguns problemas de falta de medicação. Certo. Então, ela precisa sempre que houver essa tristeza que eu falei de mais de 15 dias, primeiro, procurar um psicólogo. Segundo, procurar um psiquiatra. Esse psiquiatra vai passar alguns exames médicos para que esteja avaliando a taxa de hormônios. Se tiver rebaixado, ele vai passar a medicação para isso aumentar. Uhum. Entendeu? Uhum. Então, há algumas depressões que não é por causa da situação, mas é fisicamente. Então, ele precisa de tratamento. Por isso que a mulher, na verdade todos, né, precisam ter esse acompanhamento médico periódico, porque às vezes a questão de hormônio é uma vitamina que está, né, ali desregulada, que apenas um tratamento em um curto período já consegue regular todas as coisas, né, pastor? Então, falando da maternidade, quando nós engravidamos, tudo muda no nosso organismo. O humor, a mulher fica mais chorona, né? Tudo muda. Também os nossos hormônios mudam, né? E até que isso se equilibre, demora um tempo, né? Por isso que há necessidade desse controle pré-natal, com médico. Há mulheres que ficam... Existe depressão pré-parto. Muita depressão pré-parto. Nossa, eu já ouvi pós-parto, mas eu não tinha ouvido sobre pré-parto. Tem, porque a mulher ela está tão agoniada que ela não sabe o que fazer, que ela pensa que ela não vai dar conta. Pensa na hora do parto, ela pensa pós-parto. Então, ela tem essa depressão pré-parto. Mas a maioria do pré-parto é a questão hormonal, é a questão físico, né, dos hormônios que rebaixaram. Uhum. Por isso que ela precisa de ajuda, de acompanhamento médico. Sim, porque, né, se ela não resolver ali, aquilo pode se estender por mais um tempo, né? Sim. É ok. Agora, pastor, a gente até está caminhando para o final. A gente falou dessa saúde emocional da mãe. Mas hoje em dia as mães têm lidado com síndromes
com filhos e filhos pequenos, coisas que nós não ouvíamos antes. Ter que cuidar de um filho com depressão, com ansiedade. Como que está isso, pastora? Me fale que sinais, são os mesmos sinais que num adulto? Talvez a mãe já está até com, alguma mãe que está nos acompanhando, está com uma luzinha vermelha acesa aí. O que a pastora recomenda se ela estiver notando algo de diferente? Ou o que ela nota se tiver realmente algo fora do lugar? Então, primeiro, a gente precisa ver que, por exemplo, o autismo, né? Nunca foi tão falado sobre autismo como nos dias atuais. Uhum. E a gente acaba descobrindo filhos, né, que têm o autismo e que antes era uma criança isolada, quietinha, que não gostava muito de brincar com outras crianças. O que, que essa mãe precisa saber? É através de informação. Ela vai perceber que ele é diferente dos outros filhos, das outras crianças. E ela precisa procurar um profissional da área. Procurar se informar sobre aquilo, né? Existe hoje criança com depressão com 5 anos. Né? E a mãe precisa ver por que, que até aqui ele estava bem e daqui para frente mudou o comportamento dele. Uhum. E ela não pode saber, pensar que ele ficou triste porque não ganhou um presente, ficar imaginando, justificando, né? Aquilo, por que aquele período ele não está bem? Não, existe uma coisa muito mais séria naquela situação. Ela precisa procurar ajuda. Então, a questão é o olhar o tempo todo. Não é ficar agitado o tempo todo, pensando, será que ele está doente? Será que ele está doente? Ficar imaginando que pode surgir uma doença nesse tipo de saúde mental para os filhos. Mas é perceber por que mudou o comportamento. Uhum. E procurar ajuda. Uhum. E aí você nota a criança desde pequenininha, ou ela é hiperativa, ou ela é autista, espectro autista, precisa perceber. O que mais conta nisso? É informação. Ser informado o tempo todo. Por que mudou o comportamento? Vamos analisar. Mas é procurar ajuda com um profissional. Uhum. Às vezes a mãe percebe que há algo errado, mas a gente quer... não sei se a gente quer se enganar ou a gente não quer encarar. Quer fechar os olhos. Exatamente. Não quer encarar aquela realidade, sim, né, pastora? Mas é importante. Ai, meu filho que tanto amei, que tanto dou amor e agora está doente emocionalmente. Não pode ser. Não existe isso aqui em casa. Né? Uhum. Muitas mães pensam assim. Sim. Mas é uma probabilidade para qualquer família. Sim. De acontecer. Além de dela também ter que lutar, né? Porque ela puxa para si a culpa, né? Sim. Então, eu que errei com alguma coisa, a culpa é minha. Então, é difícil ela encarar que, às vezes, precisa realmente ter um olhar diferenciado e um cuidado, sim, né? Sim, o olhar é o principal. Estar assim o tempo inteiro vigiando o que está acontecendo, por que mudou o comportamento, por que ele é isolado, né? Uhum. Quanto mais cedo se busca ajuda, mais cedo se conserta a situação, né? Um autista, ele vai ser sempre autista, sempre, né? Ele só aprecia, e ele pode ser uma criança normal. Normal, porque não é uma doença, né, contagiosa, mas o autista, ele tem um isolamento social grande, né? Ele não interage com outra criança, para começar. Ele interage com o adulto, o autista mais leve, né? Ele não vamos falar daquele que realmente tem ataques, esse já precisa mesmo de cuidados. O suporte 2 e o suporte 3, né, que precisa mais atenção. Mais atenção. Mas acudindo cedo, resolvendo cedo, enxergando cedo,
vai ter um tratamento melhor, mais adequado. Certo. E, finalmente, pastora, nós falamos muito do cuidado, de ter essa rede de apoio, mas agora, como pastora, eu queria que a pastora falasse sobre o cuidado do nosso jardim particular, do nosso espiritual, e também da mãe educar, de transmitir essa fé, né? Porque existem, talvez, algumas mães tomam a decisão de deixar os filhos escolherem, né? Se está com vontade na igreja, se não está e tal. Pastora, fala um pouquinho sobre isso para nós. Então, nós estamos vivendo um mundo atípico, né? Totalmente, chegou uma certa idade, ele toma a decisão da vida dele, né? Eu já ensinei. Se nós estivermos atentos às questões de ensino, desde pequeno, cada um na sua tenridade, nós vamos estar ensinando e nós vamos estar alicerçando isso dentro do coração de cada um deles, né? A gente vai lembrar lá do povo lá que fala lá no livro de Deuteronômio, capítulo 6, que era para estar atando na testa e nos umbrais, né? No caminho, ao deitar, ao levantar. E esta responsabilidade nós precisamos pegar para nós, ensinando em casa, né? E a igreja tem esse papel muito importante de ensinar que suas ovelhas ensine a sua casa a ter esse apego a Deus, né? A religião passa, mas o nosso Deus não. Amém. Né? Então, nós precisamos ensinar os nossos filhos em casa, né? A minha casa tem que ser um pedacinho do céu, ensinando desde pequenos. Quando nós ensinamos eles a trilhar no caminho, vai chegar uma idade que eles vão ter como desviar. Mesmo que se desvie, eles vão estar, peraí, estou caminhando para o lado errado, deixa eu voltar. Vão estar tendo o temor de Deus. Então, o ensino em casa é fundamental. Para isso, a igreja precisa estar mais preparada ensinando sobre isso, né? Nós precisamos trabalhar muito a respeito disso, porque nós teremos dias piores mais para frente, né? Onde os filhos hoje o filho escolhe as coisas desde pequenininho. É verdade. Infelizmente. Alguns pais até deixam os filhos escolher o seu sexo, pequenos, né? Então, nós estamos caminhando para um caos. E a igreja precisa ter essa informação muito grande, fazendo com que haja estudos específicos para a família, ensinando para a família, trazendo os pais em primeiro lugar, né? Precisa ser elaborado alguma coisa muito especial a respeito disso, trazendo os pais. Como formar uma família cristã, né? Tendo essa base, os filhos não vão estar se desviando. Mesmo a própria Bíblia diz, né? Mesmo que se desviem, terão o temor de Deus. Então, esse alicerce é feito através da reunião familiar. Amém. Amém. Bom, gente, uma mãe saudável é uma mãe que está saudável no corpo, é uma mãe que está saudável na alma e é uma mãe que está saudável no espírito. Com certeza. E para isso a rede de apoio, ela é fundamental. Sim. Então, você, mulher que nos acompanhou até aqui, você não se isole. O cristianismo, ele é relacionamental, totalmente, né? Relacional. Não dá para ser cristão sozinho, né? E o Senhor deixou isso justamente para o nosso bem. Então, se cerque de pessoas que te ajudem espiritualmente, que te ajudem emocionalmente e que te ajudem fisicamente para que você possa cumprir todo o seu propósito. Não só como mulher, quando fala propósito, as pessoas já pensam profissional, ministerial, seu propósito de mãe aí no seu lar, porque só a eternidade vai revelar como que o seu papel impactou a vida dos seus filhos e daqueles que cercaram os seus filhos. Pastora, muito obrigada
por esse tempo, né, cedido a nós. E agora, se a pastora quiser deixar um recadinho para as mulheres que nos acompanharam até agora, por favor, fique à vontade. Eu quero agradecer e dizer que o primeiro ministério de uma mulher está dentro da sua própria casa, né? Nós buscamos muitas coisas fora, nós buscamos vida profissional, nós buscamos a realização pessoal, mas o primeiro lugar que nos realiza realmente é ser mãe e ser mãe dos nossos filhos felizes, né? Filhos que cresçam, filhos que progridam na vida. E eu quero estar dizendo a todas as mulheres que estão nos ouvindo que não fiquem sós. A igreja é um lugar onde acolhe todos nós, né? É um lugar onde tratam das feridas, cura as emoções, cura o físico, mas a emoção é a principal. Uhum. Quando nós estamos doentes emocionalmente, nós não conseguimos fazer nada e nem sermos felizes. Então, há necessidade de buscarmos ajuda. Muitas pessoas dizem, eu sou cristã aqui em casa. Não, aí precisamos estar na igreja para que haja essa rede de apoio para que nós nos tornemos pessoas felizes. Quero agradecer imensamente de estar aqui, né, de participar deste momento tão especial. Amém, pastora. Muito obrigada. Obrigada pelo carinho. Obrigada a você que ficou conosco até este momento. E já sabe, se cuide. Se você não estiver bem, procure ajuda. Mas se você estiver bem, seja parte da rede de apoio para outras, e vamos ser assim, mulheres que cuidam de mulheres, uns cuidando dos outros, para que permaneçamos firmes, sempre constantes, até aquele grande dia. Deus abençoe vocês. Nos vemos no nosso próximo episódio com mais um conteúdo todo especial preparado para você. Até mais, gente. Tchau. Passa já convosco.